Estamos de volta com o programa... Tu tá me imitando, hein, Márcio? É assim mesmo que tu para, pessoal? Estamos de volta com o programa da comunidade. Vem pra cá, Théo Alves! Gente, olha, muito bom dia, Théo. O Théo é o responsável pela banda do Théo e pela banda... Não é banda, eu falei banda, a Ingrid corrigiu ali, pelo Galo de Manaus. Bloco carnavalesco, Galo de Manaus. Vem um pouquinho mais pra frente aqui, tá ótimo aqui. Tá bom aqui, diretor? Tá ótimo, que a gente fica bem no meio de todo mundo, bem no meio da bagunça, que é assim que eu gosto. Théo, que sucesso que é, tanto a banda do Théo quanto o Galo de Manaus, né? Esse ano são 23 anos de carnaval, né? A banda do Théo começou em 1994, no Coração Blue, lá no Aleixo. E a gente conseguiu fazer esses anos todos uma festa tradicional para a família e tudo. E durante um tempo nós estivemos com a banda do Théo no ambiente fechado. Começamos na rua, fomos para o ambiente fechado. Teve uma época que todas as bandas de Manaus foram para o ambiente fechado. E voltamos agora para a rua, lá na rua Ferreira Pena, que é a rua que eu cresci. Né? Para ter legitimidade o evento, é a festa na rua da minha casa. É o, nome, é o tema desse ano da banda do Théo. E o Galo... É na rua da minha casa, é, o nome da festa? É isso, isso. Na rua da minha casa, porque realmente é na rua da minha casa. A gente, inclusive, vai fazer aqui com a Orquestra de Frevo, Filhos da Floresta, vamos fazer uma concentração na porta da minha casa, vamos começar a tocar frevo e depois já vamos arrastar os vizinhos, convidar os vizinhos aí da Ferreira Pena para irem junto com a banda lá para dentro da área da banda. É engraçado porque quando a gente fala de samba enredo, de temas, né, das apresentações das escolas de samba, a gente sempre tem uma paródia, né, uma brincadeira. O meu marido é pernambucano, Robson Teixeira, e ele diz que lá em Olinda tem um bloco, não sei se é bloco ou se é banda, que se chama Acorda. E é uma corda enorme, vai todo mundo andando com a corda nas ruas de Olinda. E o pessoal pega essa banda, esse bloco todo, e vai dizendo acorda. E assim eles entram na casa das pessoas, acordando as pessoas, e vão dizendo acorda, acorda pra pessoa, e acorda, que realmente é uma corda. Então tem que ter essa paródia, tem que ter essa brincadeira com o carnaval, né, Théo? É, o carnaval é uma manifestação cultural, é uma demanda do nosso povo brasileiro, né? E cada um tem a sua criatividade, inventa a sua história e a gente consegue transformar isso num grande evento para a população inteira. Aqui, o Galo, por exemplo, ele surgiu da saudade dos pernambucanos que tinham, né, já tradicionalmente, todo sábado de carnaval, lá eles descem no Galo da Madrugada. Então, um grupo de pernambucanos que veio para Manaus, trazido pelo Distrito Industrial, num dado sábado de 2003, né, num sábado gordo, estavam fazendo um churrasco e tal. Comendo bolo de rolo. Isso, aí botaram, pegaram um carro velho, botaram uma caixa de som em cima, movido a álcool. Fritaram uma charque. E foram embora, lá saíram do Dom Pedro e foram até o Tocantins seguindo esse carro velho. Gostaram da ideia, no ano seguinte eles já alugaram um trio elétrico, mandaram fazer camisa, então foi o primeiro ano oficial do Galo de Manaus em 2004. Mas são manifestações culturais, isso vem do povo. Agora, quem que imaginar que em 2004, um evento que tinha 150 foliões, hoje leva... É realmente o Galo de Manaus. A gente leva Manaus inteira para a Avenida das Torres. Manaus inteira, quantos foliões? Assim, olha... num dia, não tem um dia ruim, né? Num dia de carnaval ali, no dia do Galo de Manaus, quantos foliões tem? Então, existem os números oficiais, existem os números da organização do evento. A gente, esse ano, a gente montou uma estrutura para receber 50 mil foliões, né? Uma estrutura toda desenhada em parceria com o CICC, com a Polícia Militar, com o Manaus Trans. É, a gente diz, olha, não pode levar criança menor de 5 anos, não pode levar garrafa de vidro, não pode levar espetinho. A nossa preocupação toda com um evento dessa magnitude é segurança. A segurança das, né, famílias, né? Isso, então, nós fizemos diversas reuniões com a Polícia Militar, com o Manaus Trans, e para organizar o trânsito, para organizar o fluxo de pessoas e principalmente para garantir para o folião que nós vamos ter segurança. O contingente da Polícia Militar no Galo esse ano vai ser de quase 1000 policiais, fora viaturas e toda a estrutura que o CICC disponibilizou para a gente, né? Porque o poder público entende que a festa, pela gratuidade dela, ela é uma festa pública. É uma festa que a Polícia Militar entende a necessidade de garantir a segurança das pessoas que estão lá. E nós temos essa parceria. Lógico que nós temos nossas seguranças particulares, que vão auxiliar a Polícia Militar para evitar a entrada de objetos cortantes, de qualquer arma. A gente vai ter as triagens, né? Então, assim, muita gente pergunta... Tem gente que é mal intencionado demais, né? Sim. Infelizmente, né? Muita gente pergunta, pode levar bebida? Olha, eu vou te perguntar, tu quer levar bebida? Mas você vai juntar o lixo que você produzir na avenida? Porque existe uma lei que nos obriga, né, a limpar a avenida.
Então, assim, todo mundo que levar sua bebida, leva um saquinho de lixo, recolhe o teu lixo que você produzir na avenida, já vai ajudar a gente um pouquinho. Então, existem muitas leis, a gente tem que atender a todas as necessidades legais para realizar um evento desse, são muitas autorizações, uhum. até para que a gente seja atendido pelo... A gente sabe que quando a gente faz o Agora é Festa, é uma confusão danada, é uma série de autorizações também, a gente tem que fazer, eu tenho que pegar o ECAD, pagar o ECAD, é uma confusão só. Quando é a Banda do Galo? Então, o Galo acontece... Na terça-feira agora de carnaval, nós acontecemos no sábado, mas entendemos que não, Manaus não cabia dois grandes eventos, o desfile da escola de samba e o galo no mesmo dia. Então, pela tradição do carnaval da avenida, pelo respeito às escolas de samba, nós mudamos o galo para terça-feira, né? E começa às 14h. Esse ano, o galo está chegando mais perto do que eu sempre sonhei, que é fazer uma festa multicultural como acontece em Recife. Esse ano o galo não sou mais só eu, né? Esse ano nós temos... O Arte Sem Fronteiras, que nos representa maravilhosamente bem com a dança. Nós temos os meninos aqui que os Filhos da Floresta, né, que nós encampamos esses dois projetos sociais para o Galo. E o Galo cresceu, a família do Galo cresceu muito. Mas esse ano nós vamos ter três palcos. Né? Vamos ter um palco Voltei Recife, só com atrações ligadas ao frevo. Porque hoje a banda que esse ano, o Galo de Manaus, está homenageando o Luiz Gonzaga, né? Isso. Aí vai ter que fazer uma coisa mesmo assim bem... Já é pernambucano o negócio, já é lá do Nordeste, vai ter que fazer uma coisa mais característica ainda, né, Theo? É, a gente convidou as bandas, a gente sempre trabalha o repertório. Uhum. Então todas as bandas que vão se apresentar, como a Filhos da Floresta tocou agora, né, vão tocar as músicas de Luiz Gonzaga em ritmo de frevo. Lógico que não vão tocar só Luiz Gonzaga, vão tocar o carnaval tradicional, vão tocar marchinha, vão tocar outras músicas em ritmo de frevo, mas o objetivo é fazer essa homenagem, né? E nós vamos ter o palco chamado Voltei Recife, com a Orquestra Manaus Frevo, com os Filhos da Floresta, Pororoca Atômica, a Mão para Riba, que vai fazer uma homenagem a Luiz Gonzaga, e o Adriano Arcanjo. Nós vamos ter um palco, isso porque o Galo é de Manaus, então nós tínhamos que ter uma festa, uma área da festa que fosse a cara de Manaus. Então nós criamos a área VIP Manaus, com o palco Manaus, né, em parceria com meu querido amigo DJ Evandro Junho, que me acompanha no carnaval esses anos todos, de Coração Blue. E nós vamos ter João Vitor e Rodrigo, Márcio Cigano, Chiado da Chinela e o Wendel Pinheiro e mais uma tenda eletrônica nessa outra área, né? E para ficar mais a cara de Manaus ainda, nós convidamos o Festival do Pirão, que é um festival multicultural, que são 74 bandas autorais que se apresentam em festivais itinerantes pela cidade, né? Coordenados também pelo meu amigo Denis Taumaturgo. Uhum. E nós fizemos o convite para o Festival do Pirão, nós vamos ter o Palco do Pirão. Então, ao todo, são mais de 20 bandas, DJs, e lógico, nós temos aí a banda oficial do Galo de Manaus, né? Que o vocalista é aqui dessa emissora, meu é amigo Nelson. Nelson. Nelson que tá ali escondido, é o ali trabalhando. Vem cá, Nelsinho. Vem cá, Nelsinho, vem. Vem cá, Nelsinho, vem. Aí, se for só eu te chamando, tu não vem. Como o chefe tá chamando, não, tu vem, ele né? Vem. Olha, olha, é muito impressionante. Legal, porque é o seguinte, o Nelsinho é parceiro. Manaus não tem bandas, não tinha, né? Agora temos uma orquestra de frevo, temos a Manaus Frevo, mas não tem bandas de frevo, né? Então, como que a gente ia fazer um carnaval com frevo? Esse menino aqui era da banda oficial 80, agora é da Cover 7, uma banda maravilhosa. Contrata a Cover 7, né? Contrata a Cover 7, dá o telefone da Cover 7. Contrata a Cover 7. 981-31-1590. 981-31-1590, pronto, já basei com Cover 7, Cover 7. E aí nós juntamos as bandas que faziam as festas do Coração Blue. Casulo, né? Que então... é do meu primo Rondinelli, que eu sou apaixonada. Gato, a gato. O Rondinelli, inclusive... Gato. É o designer que faz o material da banda Ele do é designer Theo. Também. Ele é maravilhoso, meu amigão. Então, assim, nós temos os músicos da Casulo, uma banda de reggae, os músicos da Oficial 80 e da Cover 7, que é uma banda de rock, são bandas de rock, e mais os músicos de uma banda militar, que a gente não cita o nome do quartel, mas é uma banda militar. Então, essas três bandas se uniram para fazer o Galo de Manaus. Essa é a banda oficial do Galo de Manaus. Quem sai? O que a gente tem de novidade esse ano? A gente vai ter baião. Baião? Teremos baião, é isso aí. Mais alguma coisa? Não. Cara, são 4 horas de show. São 4 horas, quatro hein? 4 horas de show, o Nelsinho, o trio era... É porque o Nelson, ele é bem comedido, né? Quem conhece o Nelson sabe que o Nelson, ele chega calado, mas faz todo o serviço, tudo direitinho, mas fala pouco, mas na hora de botar o Nelson pra trabalhar, o Nelson mostra um potencial, meu irmão, que é pra calar a gente. E hoje ele é o coordenador da banda oficial do Galo, ele que me representa, que faz o repertório, que organiza os músicos. E também que pega as puxadas de orelha também, porque o negócio não é mole não. Então, a gente vai ter, lógico que nós temos os três palcos, a tenda eletrônica, tudo direitinho, mas nós temos que ter o trio elétrico. Sim. O Galo não existe sem um trio, né? E a gente vai ter, a partir das
não vou falar o horário não, né, Silvio? Não pode dizer, não? Não pode dizer o horário do trio elétrico, não, que a pessoa chega cedo. Uhum. A festa começa às 14 horas e num dado momento da festa, o Nelson vai subir com a banda oficial do Galo e vai arrastar a multidão, né? Eu vou levar a família pernambucana toda. Quero ver todo mundo lá em cima do trio. E aí, assim, agora tem uma outra história. Uhum. Essa banda maravilhosa, uhum, que é essa Orquestra de Frevo, Filhos da Floresta, pode só... Olha só, isso aqui, eu tive uma ideia de fazer uma bateria pro Galo, né? E publiquei na página do Face do Galo que eu queria montar essa bateria. Eu queria saber se tinha alguém que tinha vontade de fazer isso comigo. Apareceram várias pessoas, assim, que não tocavam, não eram músicos. Mas que queriam aprender. E apareceu essa uma maravilhosa, que é o Márcio, e o Raiká. O Raiká que tá ali. Quietinho, hein, Raiká? Que são os dois professores do grupo, né? Que se dispuseram a ensinar a música gratuitamente. E apareceu a Lucy do Oxibar, lá no Adrianópolis, que emprestou o bar pra gente. O diretor tá dizendo aqui pra mim assim, libera o Nelson que ele tá editando. Vai-te embora, Nelson, vai pro teu setor. Vai pro teu setor. O Nelson é o cara. Então, conseguimos montar, com a ajuda do Márcio, transformar Filhos da Floresta, que já existia, entendeu? Uhum. E eles vão fazer um arrastão. Nós vamos começar fora da área de concentração, tocando, uhum, e vamos subir a avenida arrastando o burro pra dentro da concentração. Essa é a programação do Galo. Show! Muito obrigada, Théo. Telefone pra contato tá aí na tela. Quem quiser participar já sabe onde é que é o ponto de encontro do Galo de Manaus, que vai ser lá na Avenida das Flores. Na Avenida das Torres, 14h. E a banda do Théo no domingo. E a banda do Théo é no domingo agora. Domingo agora, na Ferreira Pena, lá na rua de casa. Né? Isso, direitinho, né, Théo? Lá na rua de casa. No domingo, a partir das 14 também, Théo? 14 horas. Vamos ter Filhos da Floresta, Wendel Pinheiro, Chiado da Chinela, Pororoca Atômica e Dendê A2. E não tem hora pra acabar. Vai até meia-noite pela legislação. Agora todas as bandas são obrigadas a acabar meia-noite. Gente, muito importante. Não levem criança menor de 5 anos de idade. Não levem garrafa de vidro, qualquer objeto cortante para as festas. A segurança é a coisa mais importante no carnaval. A gente tem que cuidar disso, tá legal? Tem que sair vivo e voltar vivo de casa, tá, minha gente? Pelo amor de Deus. 11h39, fica todo mundo aqui, porque todo mundo sabe que desde o início da semana que eu tô ameaçando o samba e ameaço todo mundo com o meu samba. O pessoal se sentiu muito intimidado e mandaram a Mariana Rocha fazer uma matéria sobre esse ritmo que invadiu as academias e tem muita gente tentando aproveitar esse período aí para poder aprender a sambar. E, gente, até os gringos se renderam ao samba e foram em busca de aulas de samba para poder aprender. Vamos embora dar uma olhada na reportagem, são 11h40. Você que está aí do outro lado vai dar uma olhada aí. Olha aí a Mariana Rocha. E eu vou tentar também aqui. Carnaval, e carnaval é samba no pé. A festa mais tradicional do Brasil atrai muita gente, não só às ruas e aos sambódromos, mas também às academias. É isso mesmo, dança de salão nas academias agora é em ritmo de samba. Esse momento é um momento que tu não pensa em nada, entendeu? Você só quer se divertir e ao mesmo tempo praticar um exercício, né? Quem não sabe sambar faz o quê? Aprende. É pra isso que existe aula de samba. É claro que tem o lado técnico, mas o lema aqui é se divertir. E como eu já tô aqui mesmo, eu vou tentar um pouquinho aqui com a ajuda da Débora e do Júnior. Vamos lá? Como é que é, professora? Oba, tô aprendendo, hein? Se até as gringas conseguem, por que eu não ia conseguir, não é mesmo? Na aula de samba, encontramos duas japonesas que não falam praticamente nada de português, mas já aprenderam o ritmo do Brasil. A professora garante, qualquer pessoa pode sambar. A gente aqui, a gente trabalha toda a metodologia, bem desde o começo, bem detalhada, então não tem como não aprender. Aqui só faltam mais homens para acompanhar a mulherada. Se não tiver aquele casal, os dois se acompanhando para aprender juntos, o homem não faz, né? Então a mulherada já mete a cabeça primeiro, já pega o seu salto, já entra numa turma de samba no pé, como as meninas aqui. Só encontramos o Alex, que não se importa nem um pouco em ser o único homem da turma. Temos que aprender o ritmo do Brasil. Desde lá, de muito tempo atrás, tentando aprender, agora estou aqui com elas aprendendo, com os professores maravilhosos que estão na academia. Eles se divertem no miudinho, na gafieira.
e no samba de bateria. Quem veio do outro lado do mundo garante que vale a pena. Samba é bom demais. E não, ok. Porra, ela samba melhor do que eu ainda, Ivan. A gente ouve cada coisa aqui no programa. Ele tava dizendo, japonesa samba melhor do que tu. Aí eu tava olhando ela e falei, meu Deus do céu, Ivanildo, ela samba melhor? Ela samba melhor do que eu ainda? Tô frita, viu, minha gente? Olha, são 11 horas e 43 minutos. É, eu acho que ela, pelo menos o gingado do braço é melhor do que o meu, viu? Mas eu vou terça-feira lá pro Galo de Manaus pra poder treinar o meu samba. Vai ver só. 11 horas e 43 minutos. É nessa hora que a gente vai trazer dica pra você que tá aí do outro lado. Quer ouvir uma dica de saúde? Quer ouvir uma dica de qualidade de vida? Então vem aqui comigo, vem. Olha só, gente, para acabar com as dores nas pernas, aquela sensação de peso e cansaço provocados pelas varizes, você precisa do Novo Varicel. Com apenas um comprimido ao dia do Novo Varicel, você se livra das dores, da sensação de peso e inchaço nas pernas provocados pelas varizes. Varicel ainda alivia os desconfortos provocados pelas hemorroidas. Dá uma olhada aí nesse depoimento. Eu estava tomando remédio para as dores nas pernas por causa das varizes e não estava obtendo resultado algum. Foi quando me falaram de Varicel e eu comecei a tomar. E logo percebi que a dor, o peso e o cansaço das pernas começaram a desaparecer. Varicel é incrível, eu adorei. Viu só, Varicel acaba com as dores. E para ter resultados ainda mais rápidos, associe o Varicel comprimidos ao Varicel creme. Varicel está à venda em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais somente nas drogarias Farmabem. Ao chegar à farmácia, exija Varicel. Agora, se lhe oferecerem outro produto, não aceite. Troque de farmácia, mas não troque de produto. Olha, gente, me dá o horário aqui. São 11 horas e 44 minutos. Você que tem do outro lado acompanhando o programa da comunidade, a gente vai pro intervalo com o que, diretor, que tu falou? Olha só, gente, ontem, a gente já tinha trazido ontem aqui no programa da comunidade um ônibus que tinha sido incendiado no Armando Mendes na noite de quarta-feira. Pois na noite de ontem, mais 5 outros ônibus foram incendiados, o que acarretou um prejuízo enorme para a população, porque as empresas recolheram os ônibus da rua. A gente vai trazer esse detalhe, esse destaque, ainda nessa edição do programa da comunidade. Fica ligado, 11h45, a gente volta já já.